Oferecimento Léo Antenas. Manutenção, instalação, vendas e fixação de TVs é com Léo Antenas. Informações nos telefones 8893-6059, 9256-3827. Léo Antenas. A promotora de justiça Paola Domingues Botelho Reis de Nazaré, do Centro de Apoio Operacional às Promotorias de Justiça de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, ministrou palestra no Centro Universitário da Fundação Educacional Guaxupé, na segunda quinzena de setembro último, sob o tema Os 25 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente. Indicada pelo representante da Promotoria Pública de Guaxupé, Dr. Alexandre Rezende Grilo, a palestrante falou sobre as vantagens, dificuldades e empecilhos do ECA. Doutora Paola discorreu no auditório Elias José, onde dividiu uma mesa diretora com o Dr. Grilo e a coordenadora do curso de Direito do Unifeg, professora doutora Ana Cristina Serrano Mascarenhas. Durante cerca de 2 horas e meia, a profissional convidada interagiu com universitários de diferentes graduações, quando expôs seus pontos de vista e enfatizou o trabalho do Ministério Público junto ao cumprimento do ECA. Ao jogo sério, depois, ela comentou. Do ponto de vista das medidas socioeducativas, eu entendo que sim, que o Estatuto ele é uma lei que cria regras que garantem uma responsabilização diferenciada para aquele adolescente que comete um ato infracional, porém, nós ainda temos uma deficiência muito grande de serviços públicos destinados à execução dessas medidas socioeducativas, o que dificulta a concretização do Estatuto. Muito elogiada, a aula especial contou com plena compenetração por parte dos alunos. Eu já tenho quase 50 anos de idade, então eu vivi a Constituição Nova, eu vivi o ECA, propriamente dito, há 25 anos atrás, e eu vivi aquele espaço que você não tinha. Você tinha um menor infrator, você tinha uma pessoa que era tratada de forma, ele é menor de idade, ou é o de menor. Com a vinda do ECA, houve ganhos. E ela também precisa de evoluir, mas houve muito mais ganhos. E talvez se tratou, né, de certa forma, mais dos desajustes do que dos ganhos. Mas, na verdade, há muito mais ganhos do que perdas com o ECA, com certeza. Apontado como um dos melhores do país, o curso de Direito do Unifeg ainda comemora a nota 4, numa escala de 0 a 5, obtida junto ao MEC. Mais do que isso, também é motivo de muita comemoração na escola a grande aprovação de alunos junto ao exame da Ordem dos Advogados do Brasil. Saiba mais sobre este e outros cursos do Unifeg no site oficial www.unifeg.edu.br. Com imagens e entrevistas de Wade Carneiro, Carlos Alberto para o jornal Jogo Sério, de Guaxupé.